João capítulo 13, eu quero chamar a sua atenção a partir do versículo 1, que nos diz assim: Ora, antes da festa da Páscoa, sabendo Jesus que era chegada a sua hora de passar deste mundo para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Durante a ceia, tendo já o diabo posto no coração de Judas Iscariotes, filho de Simão, que traísse Jesus, sabendo este que o Pai tudo confiara às suas mãos e que ele viera de Deus e voltava para Deus, levantou-se da ceia, tirou a vestimenta de cima e, tomando uma toalha, cingiu-se com ela. Depois, deitou água na bacia e passou a lavar os pés aos discípulos e a enxugá-los com a toalha com que estava cingido. Aproximou-se, pois, de Simão Pedro e este lhe disse: Senhor, tu me lavas os pés a mim? Respondeu-lhe Jesus: O que eu faço não sabes agora, compreendê-lo-ás depois. Disse-lhe Pedro: Nunca me lavarás os pés. Respondeu-lhe Jesus: Se eu não te lavar, não tens parte comigo. Então Pedro lhe pediu: Senhor, não somente os pés, mas também as mãos e a cabeça. Declarou-lhe Jesus: Quem já se banhou não necessita de lavar senão os pés. Quanto ao mais, está todo limpo. Ora, vós está limpos, mas não todos, pois ele sabia quem era o traidor. Foi por isso que disse: nem todos estáis limpos. Depois de lhes ser lavado os pés, tomou as vestes e, voltando à mesa, perguntou-lhes: Compreendes o que vos fiz? Vós me chamais o Mestre e o Senhor e dizeis bem, porque eu o sou. Ora, se eu, sendo o Senhor e o Mestre, vos lavei os pés, também vós deveis lavar os pés uns dos outros. Porque eu vos dei o exemplo para que, como eu fiz, façais vós também. Em verdade vos digo que o servo não é maior do que o seu senhor, nem o enviado maior do que aquele que o enviou. Ora, se sabeis essas coisas, bem-aventurados sois se as praticardes. Não falo a respeito de todos vós, pois eu conheço aquele que escolhi, e é antes para que se cumpra a Escritura: Aquele que come do meu pão levantou contra mim o seu calcanhar. Desde já vos digo, antes que aconteça, para que, quando acontecer, creais que eu sou. Em verdade vos digo, quem recebe aquele que eu enviar, a mim me recebe, e quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Ditas essas coisas, angustiou-se Jesus em espírito e afirmou: em verdade vos digo, que um dentre vós me trairá. Então os discípulos olharam uns para os outros, sem saber a quem ele se referia. Ora, ali estava aconchegado a Jesus um dos seus discípulos, aquele a quem ele amava. E esse fez Simão Pedro sinal, dizendo-lhe: pergunta a quem ele se refere. Então aquele discípulo, reclinando-se sobre o peito de Jesus, perguntou-lhe: Senhor, quem é? Respondeu-lhe Jesus: É aquele a quem eu der o pedaço de pão molhado. Tomou, pois, um pedaço de pão e, pondo molhado, deu ao Judas, filho de Simão Iscariote. E, após o bocado, imediatamente entrou nele Satanás. Então disse Jesus: O que pretendes fazer, faze-o depressa. Nenhum, porém, dos que estavam à mesa percebeu que a fim lhe dissera isso. Pois, como Judas era quem trazia a bolsa, pensaram alguns que Jesus lhe dissera: compra o que precisamos para a festa, ou lhe ordenara que desse alguma coisa aos pobres. Versículo 30, o último versículo da nossa leitura. Ele, tendo recebido o bocado, saiu logo. E era noite. Amém.
Todas as vezes que eu faço uma leitura de um texto longo para um sermão, eu me lembro do que nós ouvimos do Dr. Russell Shedd dizendo que todo pregador, ele não deve ser tímido em fazer uma leitura longa para um sermão, porque todo pregador, ele corre o risco de não pregar bem. E se ele não pregar bem, a leitura já valeu a pena. Amém? Então já estou livre aqui, podeis assentar. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus. Amados, esta noite nós estamos diante de um momento mais emblemático da nossa vida cristã, da nossa liturgia como igreja, que é a nossa ceia. E eu quero chamar a sua atenção para a ênfase que Paulo dá quando ele começa a descrever o cenário da ceia. Ele começa dizendo, na noite em que Jesus foi traído. Há um destaque para trazer à memória da igreja de Corinto, de que houve uma noite na vida de Jesus que ele chama a noite em que ele foi traído. Aquela não foi uma simples noite. Aquela noite, ela não foi caracterizada simplesmente por estar no período noturno externo, onde que a escuridão cobria o dia. Aquela noite trazia muitas implicações, muitas realidades, principalmente espirituais. Estava envolvido naquele dia. E esse texto que nós lemos é um dos textos que mais nos particulariza sobre o que aconteceu naquela noite. Qual foi o acontecimento preponderante naquele momento? Qual foi o cenário? Embora que os outros evangelistas nos traz alguns outros detalhes. Mas João, ele é muito mais profundo. É como se ele estivesse descortinando o que aquela noite aconteceu, o que aconteceu naquela noite ao redor daquela mesa. E eu gostaria de pensar com vocês esta noite sobre a noite pela qual Jesus foi traído. Em alguns momentos das Escrituras, nós encontramos que noite contém uma conotação um tanto quanto pejorativa. Em alguns momentos, nós temos a noite, nas Escrituras, como um momento negativo, um momento de pressão, um momento de tensão, um momento de lágrimas. O salmista, em vez em quando, a gente encontra o salmista abrindo o seu coração e dizendo que a noite eram noites a qual ele molhava o seu travesseiro de lágrimas. Ele chega a dizer que a noite é o período em que o choro dura. Em outras ocasiões, você encontra a noite sendo um momento tenso. Por exemplo, Jesus disse que a noite é um momento, é um tempo a qual há dificuldade extrema para trabalhar. É um momento desfavorável para algumas circunstâncias da vida. Você se lembra? Na parábola da semeadura, não do semeador, mas do joio e do trigo. Você se lembra que após o semeador semear o trigo, foi de noite que veio o inimigo e semeou o joio. Exatamente dentro dessa conotação que eu quero estar trazendo para os nossos corações esta noite. Qual é o modelo de postura pela qual nós somos convidados pelas Escrituras a enfrentar a noite da vida? Nós vivemos em um tempo em que a nossa nação está passando não pelos seus melhores dias. As notícias, as informações vindas de todos os lados são notícias desencorajadoras. E isso está nos
rodeando, isso está gravitando à nossa volta. E muitas vezes, não poucas pessoas estão como que desconcertadas, estão tanto quanto em crise interior. Como enfrentar os momentos que estão à nossa volta? Momentos esses que vêm para nos assaltar. Momentos esses que vêm, que se não houver um preparo, se não houver uma estrutura dentro de nós, nós entregamos os pontos. Antes de mais nada, eu gostaria de lhe adiantar uma boa notícia do Evangelho para a nossa vida. Se você olha para a descrição da criação, você verá de que antes da fome, Deus criava o alimento. Eu vou repetir. Antes da fome, Deus já criava o alimento. O alimento não veio por causa da fome. A fome veio porque já havia alimento. Quando Deus cria os animais, por exemplo, Ele cria os animais dentro de uma programação no seu organismo de ter fome. E quando os animais vão ter fome, Deus não providencia depois. O alimento dos animais já estava preparado antes de eles serem criados. Quando Deus cria o homem, Deus o cria também programado para comer. E quando o homem sente fome, a providência já estava estabelecida muito antes da fome. Dentro do capítulo 1 de Gênesis, a gente já entende um princípio pelo qual Deus trabalha. Antes da luta vier, Deus já providenciou o recurso para nós encararmos. Quando a noite chega, Deus já nos enviou a capacitação para enfrentá-lo. Quem pode celebrar a Deus por isso? Então esse texto vai nos trazer um modelo, é claro, Cristo, o homem perfeito. Como que Cristo reagiu na noite em que ele foi traído? Qual foi a reação de Jesus diante dessa noite mais escura da sua vida? Esse texto, em primeiro momento, ele vai nos dizer ainda no versículo 1, que Jesus, na noite em que ele foi traído, ele amou até o fim. Quando a noite chegou, com os seus algozes, quando a noite chegou, com as suas agruras, quando a noite chegou com as suas intempéries, quando a noite chegou com os seus infortúnios, quando a noite chegou com os seus inimigos, tudo isso não foi capaz de bloquear o amor de Jesus. Tudo isso não foi capaz de fazer Jesus reter o seu amor a favor daqueles que estavam à sua volta. Tudo isso que lhe aconteceu não fez com que Jesus freasse o seu amor em relação à vida. Tudo isso que aconteceu naquela noite não fez com que Jesus viesse bloquear a certeza de que ele tinha uma natureza de amar e de amar sempre. Talvez você conheça alguém, talvez você já testemunhou isso muitas vezes. De pessoas que quando esta noite chega, que quando esses momentos terríveis lhes acometem, são pessoas que trancam o coração, são pessoas que fecham a alma, são pessoas que trancafiam o seu interior e não permite que ninguém mais entre, não permite que ninguém mais receba o dom e a virtude que Deus a deu. Quantas pessoas que no momento da noite, no momento da adversidade, no momento das circunstâncias mais terríveis, são pessoas que pararam de amar. Até começou amando, até que no meio ainda estava amando, mas não foram perseverantes em amar até o fim. Eu me lembro da história de um cristão muito fervoroso no século XIX, chamado George Matheson. George Matheson era um homem muito fervoroso, e perto dos seus 19 anos, ele estava prestes para casar. E na semana que estava antecedendo o seu casamento,
Ele vai ao médico, porque as suas vistas já não estavam mais as mesmas. E ele recebe um laudo do médico, de que ele ficaria cego para sempre. Que não havia mais cura para o problema que ele tinha na visão. E quando ele chega, umas semanas antes do casamento, quando ele compartilha para a sua noiva deixa. A sua noiva desiste de casar com ele. E ele vive uma angústia. Ele vive uma tristeza profunda. E no meio daquela tristeza, no meio daquela angústia, ele então compõe o hino que até hoje é cantado nas igrejas tradicionais com o tema O Amor Que Não Me Larga. Quando ele estava vivendo aquela depressão do abandono do amor da sua noiva, Deus lhe conforta dizendo: George Masterson, eu continuo te amando. George Masterson, eu continuo te amando até o fim. E nós somos chamados. No meio da noite, nós somos chamados, no meio das circunstâncias, de não deixarmos de amar. Eu louvo a Deus que Jesus não parou de amar no meio do caminho. Eu louvo a Deus que o nosso Deus nunca vai deixar de amar. Eu louvo a Deus porque de segunda a domingo o nosso Deus continua nos amando. De janeiro a dezembro, quando você chega diante da presença de Deus, há um Deus te amando sempre. É um Deus por detrás do pai do filho pródigo, que quando o filho lhe abandona, quando o filho o rejeita, quando o filho lhes dá as costas, e quando ele se encontra em um lugar distante, quando ele se encontra em um lugar abandonado, sozinho, solitário, e quando ele cai em si, ele dá vontade de voltar para casa. E o que eu acho mais lindo no texto é que o filho tinha certeza que o pai não tinha mudado de endereço. O filho tinha certeza que o pai estava na mesma casa, que o pai estava no mesmo endereço. Quantas pessoas, ao serem rejeitadas, ao serem traídas, ao serem frustradas, mudam de endereço, muda o coração, muda a personalidade, muda a imagem, de maneira que o outro não tem mais oportunidade para voltar para casa, porque o coração dela não é mais a mesma, o coração dele não é mais o mesmo, o coração do outro não é mais o mesmo. Aquele menino tinha certeza de que o coração do pai continuava o amando no mesmo lugar. Bendito seja o nome do Senhor. E esta é a certeza que nós temos esta noite. Aconteça o que acontecer, o nosso pai não vai mudar de endereço, porque ele vai amar até o fim. Mas eu gostaria que você entendesse comigo que esse amar até o fim não é algo peculiar a Jesus. Esse amar até o fim não é uma postura, não é uma atitude singular a Jesus. A grande beleza do Evangelho é isso, que tudo aquilo que a gente testemunha de Jesus fazer, tudo aquilo que a gente testemunha de Jesus falar, tudo aquilo que a gente testemunha de Jesus ensinar, Pedro vai dizer que quando a gente vai ser regenerado pela obra do Espírito, quando a gente vem nascer de novo, quando a gente é convertido pela graça, a Bíblia diz que agora nós temos a mesma natureza de Cristo. E o que eu quero te dizer, que não é apenas Jesus que tem a condição de amar até o fim. O Espírito que estava em Jesus está em ti, e ele te capacita para você amar até o fim. Nada justifica um abandono. Nada justifica um abandono. O que a gente olha no texto é que nesse caminho do amar, há pessoas que não querem ser amadas,
No caminho do amor, há pessoas que rejeitam o nosso amor. Mas lembra-se, a atitude nunca foi de Jesus. A atitude sempre foi do outro lado, o próprio texto. Quando Judas sai de cena, ele sai de cena com a referência que Jesus continuava o amando. E é isso que muitas vezes vai dar o caminho de retorno para aqueles que um dia se perderam no caminho. A noite chegou, não pare de amar. Não pare de amar a Deus. Não pare de amar as Escrituras. A noite chegou, a tribulação veio, não deixa de amar pessoas. Porque, amados, eu gostaria que você entendesse essa noite, que se você crê que você é um cristão, se você crê que você é uma cristã, amar não é uma opção. Aleluia. Eu vou repetir. Se você crê que você é uma cristã, se você crê que você é um filho de Deus, então amar não é uma opção. Amar é uma questão de natureza, é o ramo que está na videira, e o ramo não pode decidir da maçã. O ramo da videira não pode um dia dizer: olha, estou cansado de dar uva e hoje eu vou dar azeitona. Não pode, é uma questão de natureza. Amar a vida, amar Deus, amar pessoas, não é uma opção que eu posso ou não. É uma consciência que eu sou feito dessa natureza. E qualquer atitude ao contrário, eu estarei lutando contra a natureza que eu tenho em Cristo Jesus. Você não tem uma opção de não perdoar. Se você é filho de Deus, a natureza com que você é feito é perdoar sempre. Não é uma opção pessoal, é uma questão de natureza. Chega para uma águia e fala: olha, a partir de hoje, você não vai mais voar, vai andar. Não tem como. Um peixe não pode dizer: a partir de hoje eu não deixo de nadar, eu vou parar de nadar. Não tem como, é uma questão de natureza. É isso que às vezes a gente precisa amadurecer, de nós entendermos que essas virtudes do evangelho e da vida cristã não é uma opção que eu posso ou não posso, é uma questão de natureza. E quando você não quer fazer, são as resistências que não quer que você manifesta a natureza que Deus plantou em você. Você pode dizer para alguém aí, se isso não te incomodar, se isso não for desconfortável para você, se você quiser comunicar com alguém à sua volta, diz: vamos amar até o fim. Pastor, qual é o combustível que eu preciso para enfrentar a noite? Amar. Ame. Ame. O segredo da vida está no amor. Mas percebe que o texto nos fala algo mais. O texto nos fala que na noite em que Jesus foi traído, Jesus ceou. E o que eu acho lindo no texto é que quando Jesus vai montar a mesa, ele é o prato principal. Ele monta a mesa, ele diz: este pão sou eu. Este pão sou eu. Este vinho aqui é o meu sangue. No dia daquela noite que ele foi traído, aonde que ele tinha todas as razões para desistir, ele se doou na mesa, ele doou tudo o que ele tinha e tudo o que ele era. Ei, não foi Jesus que teve azar de ter escolhido um Pedro que o negaria.
Foi Pedro que foi abençoado de ter um mestre que não desistiu dele. Não foi Jesus que teve azar de ter os cravos nas suas mãos. Foi a cruz que teve o prazer de colocar, de receber o homem mais perfeito da terra. Não foi Paulo e Silas que teve o azar de ir para um cárcere. Foi aquele cárcere que teve o prazer de receber uma alma e um coração totalmente apaixonado por Deus. Jesus não entra nesta noite como vítima. Jesus não entra nesta noite como coitado. Ele encara esta noite como luz que ele era. Ele encara esta noite como algo a oferecer. E eu quero te dizer uma coisa, esta luta que você está passando, esta luta precisa enxergar que você não é uma vítima dessa circunstância, mas há virtudes dentro de você, há um dom de Deus dentro de você. Esta luta nunca encontrou alguém como você. Esta luta nunca encontrou alguém como você, porque há algo dentro de nós que vai ser transbordado pela graça e pela virtude de Deus. Alguém está entendendo a palavra de Deus essa noite? Pastor, você pode me explicar um pouco mais? É claro, Jesus não enfrenta essa noite como fome, ele enfrenta essa noite como pão. Ele não enfrenta essa circunstância como sede, ele enfrenta essa circunstância como água viva, que no meio dessa turbulência, as pessoas receberiam dele o que eles nunca receberam dos maiores reis que passaram por ela. Que no meio desta noite tão escura, eles iriam receber algo que nenhum outro homem pode oferecer. O Brasil está em crise, o Brasil está em crise. Mas o que a igreja tem para oferecer no meio dessa crise? A igreja tem muitas virtudes, tem ou não tem? A igreja tem ou não tem virtudes para encarar essa crise? Ah, se você e eu nós entendêssemos as belezas, as grandezas que Deus pode arrancar de nós no meio dos ventavais. Deus me orienta a te falar esta noite, encara essa noite como pão e não como fome. Encara essa tempestade como alguém que tenha certeza do que Deus fará através de nós, diante daqueles que estão à nossa volta. Aleluia. Não, Jesus não vai como vítima. Jesus vai como alguém bem resolvido. É noite, então vamos brilhar. É noite, então vamos refugir. É noite, então vamos clarear isso. Porque o que tem aqui dentro é suficiente para eu atravessar essa situação. Você sabe o que é mais lindo, gente? No início do ministério de Jesus, é que Lucas, no capítulo 4, diz que Jesus foi cheio, aleluia, do Espírito Santo para o deserto. E quando termina a narrativa da tentação, Lucas diz que Jesus saiu cheio do deserto. Eu vou repetir para o meu coração não esquecer isso de novo. Jesus entra cheio e ele sai cheio. O deserto não diminuiu a estatura de Jesus. O deserto não apequenou as virtudes de
de Jesus, porque Jesus vai para o deserto, não como fome, ele vai como pão da vida. Na noite que Jesus foi traído, Jesus amou até o fim. Na noite em que Jesus foi traído, ele tem uma postura não como vítima, mas como um pão, tendo alguém como algo a oferecer àquela circunstância. Mas em terceiro momento, o texto nos diz que Jesus encara esta noite servindo. Ele encara esta noite servindo. E eu gosto... Existem vários outros textos que nos educa ao serviço cristão. Mas esse aqui, ele é especial. Porque quando Jesus sai da cabeceira da mesa para lavar os pés dos discípulos, é interessante que quando ele chega diante de Pedro... Pedro quer que ele dê um banho todo, Jesus dá uma palavra que tem algo a nos ensinar. Não, Pedro, não precisa. Se todo o corpo já está limpo, basta os pés. Ou seja, a atitude de Jesus em lavar os pés de Pedro é devolver a originalidade que Pedro perdeu ao longo do caminho. Porque quando ele lavou o corpo, o pé ficou limpo, sim ou não, gente? Ou quando você toma banho, você esquece do pé? Às vezes, se for muito rápido, num tempo de frio, sem energia, a gente esquece, não é verdade? Não, na hora que Pedro foi tomar banho, todo o corpo estava limpo, inclusive os pés. Mas na caminhada, as poeiras... são agregadas, a sujeira vai tirando a identidade do limpo, e quando Jesus chega nos pés de Pedro, Jesus está dizendo: Pedro, o meu serviço para você é devolver a originalidade do que você perdeu ao longo do caminho. Ei, na noite em que Jesus foi traído, Jesus serviu. E quando ele serve para devolver a identidade perdida ao longo do caminho. Eu vou te fazer entender. É você tratar as pessoas a partir das identidades que ela tem em Cristo. É mais ou menos assim. É um marido que chega em casa após um trânsito totalmente tenso, totalmente nervoso, totalmente contrariado, e quando ele chega em casa, a esposa já percebe de que aquele homem não é igual àquele que saiu. Parece que sofreu uma metamorfose no caminho. Mas quando ele vem todo nervoso, ele vem todo tenso, ele vem todo temperamental, ela já sabe, já sei, é a poeira aí, ó, poeira. Aí a maneira com que ela vai tratar ele, é como se ela estivesse limpando, dizendo: meu bem, essa poeira não te pertence, você não é esse homem nervoso, você não é essa mulher irritada que fala muito, você é uma pessoa sábia, você é um homem inteligente. A maneira com que a gente vai tratando uns aos outros, a gente vai devolvendo a originalidade da identidade que nós temos em Cristo. É como se você fosse a salvação dele, como se você fosse a salvação dela, pelas suas mãos. Deus estivesse limpando a partir do que você fala, a partir do seu abraço, a partir do seu aperto de mão, a partir da sua reação. É a toalha e é a água que Deus está usando para nós limparmos uns aos outros, devolvendo a originalidade da vida cristã.
pastor, aquele irmão já não é mais o mesmo. Aquela irmã já não é mais a mesma. Ei, ela é a mesma. Ele é o mesmo. É que tem muita poeira acumulado. Não é hora da gente servi-los. Não é hora de nós entrarmos em contato com eles, tirando aquilo que não lhes pertence e devolvendo a identidade original em Cristo Jesus. Na noite em que Jesus foi traído, Jesus serviu. Jesus devolveu a eles o que eles estavam perdendo ao longo do caminho. Devolva às pessoas o primeiro amor que eles estão abandonando ao longo do caminho. Devolva às pessoas a lealdade, a honestidade, a sinceridade, a perseverança, a fé em que o caminho está tentando roubar. Que as tuas mãos sejam encontradas para limpar os pés dos seus irmãos, ainda que seja noite na sua vida. Ainda que seja noite. Porque o endereço das nossas mãos é os pés dos nossos irmãos. É os pés dos nossos irmãos. Eu preciso de amigos, eu preciso de pessoas à minha volta. Para ser aquela pessoa que diz para Maria: Maria, o vinho acabou. A gente precisa desse tipo de gente conosco. De pessoas que são intercessores, não murmuradores. Porque os murmuradores apontam a ferida e abandonam o processo. Os intercessores, eles detectam a ferida e são instrumentalizados para deitar remédio. A gente precisa de pessoas que venham nos avisar: ei, Alessandro, o vinho acabou, rapaz. Ei, Pedro, o vinho está acabando, cuidado, abre o olho, volta à fonte. Você já não é mais o mesmo, você já não está pregando como antes, você não está louvando como antes, você não está congregando como antes, você não está servindo como antes, a poeira está sendo acumulada, o ministério está parado, a chamada está estatizada. Ei, levanta-te, o mestre te chama, há muita coisa para fazer, há muita coisa para Deus realizar na sua vida. Essas atitudes é Deus levando as tuas mãos nas poeiras que está querendo roubar a originalidade deste irmão, a identidade dessa irmã, em nome de Jesus. Que nós sejamos usados por Deus para servir, mesmo em tempo de crise, mesmo em tempo de luta, ajudando os nossos irmãos a não perder aquilo que Jesus operou na vida deles. É como se Jesus usasse a comunhão para a manutenção da salvação. Isso é extraordinário. Na noite em que Jesus foi traído, ele não apenas serviu, mas ele também orou. Ele orou. Ele orou na noite em que ele foi traído. Talvez uma das orações mais agonizantes. Talvez uma das orações mais doloridas da alma. Ele orou: quando a noite chegar, não pare de orar. Se a circunstância se contorceu, se a situação azedou, se o problema se agigantou, não deixa de orar. Mas percebe que a oração que Jesus vai fazer nessa noite em que ele foi traído não é uma oração para Deus fazer o que ele queria. Não foi uma oração para ele ditar as regras para Deus. Essa oração que Jesus vai fazer é para que ele cumprisse com o propósito de Deus.
Jesus tinha consciência que ele estava sob uma missão. Havia um projeto do Pai para a vida dele. E no momento daquela noite tensa, turva, ele ora, Pai, eu quero que a tua vontade seja feita. A oração de Jesus não é para Deus tirar a cruz. A oração de Jesus não era para Jesus, para o Pai tirar o sofrimento. Se você vai para o contexto, você percebe que o que mais deixava Jesus com medo é naquele momento ali da cruz. Do momento da cruz. Hebreus vai dizer que Jesus orou com lágrimas. Com lágrimas. Com lágrimas. Para que ele pudesse cumprir com todo o propósito de Deus para a vida dele. Mesmo debaixo de toda a turbulência do Calvário. E essa deve ser a razão, o motivo das nossas orações, de nós não chegarmos diante de Deus para ensiná-lo alguma coisa, mas para nós rogar-lhe toda a sua graça que já está em nós, para que esta se manifeste, para que todo o propósito de Deus seja cumprido. Porque detrás de toda circunstância há uma pedagogia divina. Mas às vezes as nossas orações é apenas para Deus nos livrar. Às vezes quando a gente coloca o pedaço da unha do dedinho pequeno do pé no deserto, a primeira coisa que a gente ora, Deus me tira já desse deserto. A gente está muito mais preocupado com soluções rápidas do que entendimento. Amados, as Escrituras vão nos dizer que um coração que recebe um milagre de Deus e não tem o seu entendimento transformado, a Bíblia diz que esse milagre vai condená-lo no dia do juízo. Porque tudo que Deus opera, Deus não opera simplesmente para o bem prazer, para não gastar mais remédio com a doença, para não poder mais ir no hospital para o tratamento, não. Tudo isso vem a reboque. Mas quando Deus opera na nossa vida, nem que sejam as coisas mais mínimas, é para transformar o nosso entendimento. Porque se o nosso entendimento não ser transformado, a gente não pode experimentar a boa, nem a agradável, nem a perfeita vontade dEle. Tinha Eliot, um missionário entre os índios no Equador, no século passado. Ele faz uma oração e ele escreve essa oração no seu diário. E ele ora dizendo, Deus, eu quero viver uma vida de uma tal maneira que no dia em que eu morrer, a única coisa que eu tenho que fazer é morrer. Que no dia da minha morte, eu não seja tomado pela culpa de que alguma coisa ficou mal terminada. Que houve uma obra que Deus tinha na minha vida, na minha casa, na minha parentela, na minha vizinhança, na minha cidade, e que ficou pelo meio do caminho. Eu quero, Pai, que no dia da minha morte eu tenha concluído tudo. E a oração de Jesus no Getsêmani é essa. Eu quero cumprir com toda a tua vontade. Eu quero que na hora em que eu expirar na cruz, eu venho dar o brado estar consumado. Não ficou uma vírgula para trás. Eu não deixei ninguém passar no meu caminho sem demonstrar quem eu sou, pelo amor, pela graça, pelo perdão. Não, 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 não. Aonde que eu coloquei a minha mão, eu não voltei para trás. A circunstância sempre desfavorável. Uma raiz como em uma terra seca. Um tempo totalmente corridíssimo, ao ponto de haver momentos que Jesus não tinha tempo nem para comer, diz Marcos. Mas em meio a tudo isso, ele cumpriu com todo
o propósito de Deus. Esses dias, eu compartilhando com alguém a respeito de algumas verdades das Escrituras, e ele veio dizendo: pastor, eu creio tudo isso, mas eu vou contar para o senhor a minha agenda. E ele vai contando o que ele faz de segunda a segunda. E quando ele, é claro que a justificativa dele era de que ele não podia fazer, porque ele não tinha tempo. E quando ele termina a sua justificativa, ele disse: pastor, o que o senhor acha? Eu disse: meu amado, eu me sensibilizo com o que você fala. Agora a pergunta não é o que eu acho. A pergunta é se essas justificativas Deus vai aceitar no dia do juízo. Se no dia do juízo eu chegar lá e falar: Deus, eu não consegui amar aquele lá por causa disso, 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 disso. Deus: não, tudo bem, Alessandro, verdade, eu te entendo, meu filho, eu te entendo. A nossa oração precisa ser muito mais concentrada na busca da realização do propósito dele na minha vida do que as soluções rápidas que nós estamos desesperadamente em busca. Que a gente vem orar, e orar mesmo. E nessas lágrimas a gente vem a dizer: Deus, não me dá solução enquanto eu não entender o propósito. Não alivia enquanto eu não entender a tua pedagogia. Eu quero ser transformado num novo homem nesse processo. Eu quero ser transformado numa nova mulher nesse processo. Eu quero chegar do outro lado com uma estatura maior, com a minha fé mais aperfeiçoada. Porque esse é o propósito de Deus para a nossa vida. Amém, amados? Nós podemos ficar em pé. Ficamos em pé em nome de Jesus. Na noite em que Jesus foi traído, ele não apenas amou até o fim. Na noite em que Jesus foi traído, ele não apenas doou, se enfrentou a situação como algo, como alguém que tem algo a oferecer. Na noite em que ele foi traído, ele não apenas serviu, trazendo a originalidade para os seus discípulos. Na noite em que ele foi traído, ele não apenas orou. Na noite em que ele foi traído, ele também cantou. Mateus vai nos dizer essa beleza. A única vez que você vê Jesus cantando, ele canta exatamente na noite em que ele foi traído. Será que Jesus não tem algo para nos ensinar com isso? Não cesse o seu canto. Não cesse o seu louvor. Porque a noite chegou. Eu sei que nós homens estamos vivendo em um tempo desafiador. Eu nunca pensei que eu iria dizer que não é fácil ser homem. Mas Deus já nos preparou para isso. Há em nós essa condição do mundo olhar para a igreja e reencontrar o que é ser homem. Nós, homens de Deus, os nossos filhos, macho que está crescendo entre nós, precisam ser inculcados que nós somos a referência do mundo, do que é ser homem, do que é ser um homem modelo. E homem na Bíblia é aquele que ama até o fim, é aquele que vai para a vida como pão, não como fome. É aquele que serve. É aquele que ora. É aquele que na noite escura, ele não deixa de brilhar a natureza que ele tem em Deus. Esse é um homem que Deus nos convida a ser. Essa é a pessoa que nós somos. Só precisa se manifestar pela graça de Deus. Eu oro por você esta noite.
Eu oro para que nesta noite, como Paulo escreve, nós sejamos como luzeiros, cortando este céu escuro. Que Isaías escreve no capítulo 60, levanta-te e resplandece, porque vai nascendo sobre ti a luz, e a glória do Senhor está sobre ti. Porque a escuridão cobre a terra e as trevas cobre os povos, mas sobre ti está a glória de Deus. Eu oro pela sua vida, eu oro pela sua história, eu oro pelo seu coração esta noite. E juntamente oramos ao Senhor, para que ao tomarmos desta ceia, nós possamos dizer: Jesus, eu quero repetir a tua história na noite em que eu estou vivendo. Ao participar desse pão, ao participar desse suco, que no nosso entendimento representa o sangue, nós venhamos ser renovados nesta noite, deixar marcado na história da nossa vida as maiores virtudes da nossa alma, deixar cravado aqueles que estão à nossa volta o brilho de alguém que sabe quem ele é em Deus. Ó Deus, eu sei que há pessoas aqui esta noite que estão passando por tempos escuros, casamentos que estão passando por momentos difíceis, terríveis. Ah, Cristo, o que fazer quando a noite chegar? Tu nos mostra, ó Jesus, nós queremos repetir essa história. Nós queremos repetir essa história hoje, no nosso contexto. A cada homem que está aqui esta noite, Senhor, os seus filhos precisam de pais que os amem até o fim. Filhos que aqui estão precisam entender que os seus pais precisam de filhos que os amem até o fim. Mesmo quando a idade vem, mesmo quando as doenças vêm. Ah, Senhor Jesus, ajuda-nos a enfrentar a noite como Jesus as enfrentou. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus.